Pode ser. Meu Deus. Vamos manipular. Fiat. Muito mais Fiat. Mobi. Fiat Mobi. E dois dogs. E dois dogs. E a bike. Nos games é divertido bike, mas na vida real eu não curto. Nunca tive vontade de aprender nem de ir na garupa. Porque sabe como é, né? Moto, pessoa, voa. Ao asfalto. Ali vemos um VIP. Temos um tipo acho que tem outra rua que traz cordações. É um carro mais moderno e como é que eu vou dizer, é tipo uma Ducato, só que qual lugar marca Volkswagen, 920 podia ser tudo assim. Produzido por José Magalhães. Namastê.